Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Cá estou nessa segunda-feira, despertei e minha versão saudável despertou comigo hoje. Tomando um iogurtezinho natural com frutas. Só o cheiro do morango, gente, porque eu fui abrir minha caixinha de morango e tava tudo embolorado. Eu consegui salvar acho que uns 3 moranguinhos só. Aí coloquei banana, aveia, um pouquinho de mel, uma colherada de pasta de amendoim pra dar uma adocicada. E é isso, eu tô aqui comendo, certeza que isso é culpa, né? Porque o final de semana foi só comilança, gente. Pelo amor de Deus, vocês viram? Torta de limão, com chocolate, com chantilly, churrasco. Pra finalizar um domingão ontem, dobradinha, vocês viram? Já tava dando uma olhada aqui no comentário de vocês, tem gente que ama. Achei que ia ser super polêmico, mas vi que vocês gostam. E é isso, então hoje é que tô comendo já um iogurtezinho mais leve. Eu ia pegar um pão com ovo, falei assim, ah, vou ficar sem carbo essa manhã. Eu tô assim, com a culpa, que eu tô com tudo que eu comi no final da semana no meu corpo, entendeu? Então é bastante água e umas coisinhas leves pra hoje. Que mais? Bom, tô aqui, ó, num day after que eu considero bom, gente, ó. Lavei meu cabelo, desconsidere aquelas baguncinhas ali, que é coisa que eu tenho que levar pra lá, tá? Ontem lavei meu cabelo, hidratei e finalizei cacheado. E eu estou gostando desse resultado, gente. Que parece muito uma técnica que eu faço, que chama Beach Waves. Acho que eu já até falei aqui pra vocês. Tô aqui escondendo minha unha, né, porque já descascou. E aí eu fico incomodada de ver e eu acho que vocês também vão ficar. Então eu tô aqui, ó, com o dedo escondendo. Chama Beach Waves, uns cachos assim mais desconstruídos com as pontas esticadas. Ele ficou assim naturalmente, né, da última vez... Eu fiz aquele selante que eu mostrei pra vocês, que era pra durar uns 3 meses, mas meu cabelo realmente é cacheado, então ele já quer voltar pras raízes antes mesmo do tempo. E ele tá assim, eu tô gostando bastante, fiz um presinho aqui, ó. Estilo rebeldão que eu falo pra vocês, né, pra essa segunda. Eu já botei aqui um lookzinho confortável pra passar o dia e, intencionalmente, look de fazer caminhada, de correr... Porque eu quero manter, né, essa semana também o Lucas vai buscar a mãe dele. Então, eu quero ir lá encontrar ele no trabalho. Vou sair um pouco mais cedo pra tentar chegar até lá na minha caminhada. É uns 25 minutos andando, mais ou menos, em pleno sol quente, hein? Pra quem tá meio enferrujado aí, é muita coisa, não pense que é pouca, não. Bom, já comecei falando um monte de coisa. Vou terminar de comer meu iogurtezinho aqui, ó, que eu não terminei ainda. Já coloquei roupa na máquina que vocês viram, vou lavar uma loucinha pouco, já arrumei cama. Enfim, dá uma organizada por aqui. Então bora lá pra mais um dia comigo. Thank you.
Gente, tô aqui com os temperinhos que eu comprei. Já lavei louça, tudo lavadinho aqui, ó, tudo escorrendo. E tô com os temperinhos aqui. Potinhos também, passei uma água neles por fora, que vai juntando gordura, né, por causa do fogão. Mas não por dentro, senão eu tenho que esperar secar. E eu tenho agonia de ficar secando o pote por dentro. Mas assim, que nem esse tá vermelhinho, porque é páprica. Então vou colocar a páprica novamente. Então não faz sentido algum. Bom, alguns temperinhos já estão abertos, porque eu fui usando no final de semana que eu tava realmente sem. Então peguei orégano, e olha que baratinho, gente. É super natural lá, né? Na verdade, o nome é ponto natural, olha só. E R$1,20, vem bastante orégano. Às vezes você pega no mercado, é 4 e pouco, né, esses pacotinhos. Finalmente comprei o alho em pó que eu queria, gente, que uma amiga comentou aqui, desse alho em pó, e eu tô pra fazer essa massa. Estou morrendo de vontade, mas acho que vou deixar para o final de semana, porque já teve muita comilança esse final de semana que passou, né? Então, alho em pó granel, e é um cheiro, tipo, maravilhoso, de alho mesmo, mesmo, mesmo. E, ó, peguei 100 gramas, né? E veio esse tanto, assim, achei que veio uma quantidade boa, R$5. Peguei pimenta do reino, que inclusive tem que encher o meu moedor aqui. Peguei lemon pepper, que eu gosto bastante para temperar frango, porque ele é cítrico, né, e com pimentinha junto. Então eu acho que fica bem gostoso assim pra temperar franguinho. É, a páprica eu pego bastante, que é o que eu mais uso. Eu peguei a picante defumada dessa vez, que eu gosto muito, que dá um gosto sensacional na comida. Aí peguei cacau, que eu também já usei no meu recheio, na minha cobertura da minha torta, na verdade. Aveia, os flocos finos que eu tava precisando, que a minha já tá no fim. Agora eu vou passar tudo pros potinhos aqui. Tenho mais dois aqui. Eu tenho poucos potinhos, gente. São só 4, ó. Meu sonho é ter aquele que é giratório de madeira, que são vários, assim. Acho coisa mais linda. E eu tenho poucos potinhos, gente. Não tenho um monte. Tenho mais esses dois aqui que eu improvisei, um pote diferente. E aqueles eu coloco todos aqui. Vocês me perguntaram já desse suporte de temperos. Gente, eu comprei aqui na cidade de Franca mesmo. Nessas lojas de utilidade, sabe? Chama Shop da Utilidade. E o Lucas colocou aqui pra mim. É bom que vem com esses ganchinhos pra pôr. Ele aguenta bastante peso, viu? Tô gostando bastante dele. Bora lá, então, transferir aqui pros potinhos. Prontíssimo, gente, reposição completa. Tenho mais desse daqui ali, mas vou finalizar esse, depois eu coloco. Que é o coloral, gente, esse aqui natural também. É uma gotinha dele e ele fica vermelhinho. Veio de Minas esse aqui, gente. Não é aquele de pacotinho de mercado, eu gosto muito. Ele fica muito diferente, viu, o sabor da comida. Tem essa partezinha que é pra você escrever com giz o que é o tempero. No começo eu escrevia, mas aí você vai pegando, vai manchando tudo o nome. Então eu acabo deixando sem. Mas eu sei o que é cada um, então ficou assim.
Gente, esse sol não tá normal não. Olha isso aqui, gente. Pelo amor de Deus. Ele tá... Não, parece que ele tá mais perto, sério, olha. Não tô com zoom não, juro pra vocês. Ainda bem que eu trouxe meu óculos de sol. E antes de sair, bom, primeiro corta pra eu aqui já na caminhada, né? Tô indo aqui, eu e minha garrafa d'água. Tô na metade do caminho, bora lá. Gente, olha aqui, eu sempre mostro lá no meu Insta que é muito comum você ver cavalo andando aqui, né? Interiorzão mesmo, olha lá. E fica assim, ó, de boas, só comendo uma graminha. Ai, olha lá.